gente, o negócio é o seguinte, ó, na folga DJ, vamos detonar aqui a confirmação de bonde para o Renascer. Vai lá, acho que hoje que vai sacudir pro galerão já poder buscar o seu ônibus daqui a pouquinho lá nos bailes da Zezé. Renascer e Panzão de Pilar. Vou detonar aqui, confirmação de bonde para o Renascer. Confirmação de bonde para a galera do Pereira Nunes, Praça do Padre, 413, AP de Nova Iguaçu, Jardim Alvorada, Chavascal, Andrade, Macaco Querosene, Castelo Maloca, Beco do Saci, Asfalto da Chacrinha, Irajá, Rua dos Artistas, Maracanã, Praça Hilda, Trio de Ouro, Praça da Bandeira, Rua B de Imbarie, Conjunto IAPI do Lins, Bonde 22 e Oteiro, Coroa do Centro, 214, Boiúna, Asfalto da Tirol, Caminho Campinho, Pombal, Fubá, Pechincha, Jardim Silvana, OPB, Morro Azul de Caxias, Sampaio e Rato Molhado.